Fala, rapaziada! Beleza? Lumei aqui. E no vídeo de hoje eu vou trazer pra vocês as últimas novidades aí que saíram no nosso universo do Naruto Online, tanto do mobile como de navegador. Então, sem enrolar muito, eu já tô aqui logo com a primeira novidade que veio lá pro nosso universo do Naruto da QQ. Então vai ter coisa nova lá chegando, e uma das coisas que vai estar chegando, é claro, é o despertar do Nagato, mano. Quem que diria, né, que o Nagato iria receber um despertar assim tão logo, ainda mais porque eles estão jogando despertar em ninjas da atualidade, né? Você viu aí o despertar do Minato chegando, então tipo, a gente esperava que fosse algum outro ninja lá de cima que fosse receber o despertar, mas foi o Nagato. E já tem no Konoha Proxy, então agradecer aí o Seven por ter atualizado o Konoha Proxy, né? Pra quem não conhece, o Konoha Proxy é o site onde a gente consegue fazer combos e ver os ninjas novos que saem. E o Seven sempre atualiza com as novidades. E o Nagato já tá aqui, ó. Ó o despertar dele, deixa eu ver se dá pra ver. Dá. Dá pra ver aí no, na telinha. O que que ele faz? Olha quanto... Isso que é um despertar... lindo de se ver, né? Não é aqueles despertar que agora que, tipo, duas habilidades despertadas. Aqui é tudo. Então, a esotérica dele no mais 2, a diferença a gente já nota pelo chakra, né? É 40 pontos de chakra. Ele vai dar combo de 4 a todo inimigo e repelimento ao alvo. E acrescenta 40 de chakra ao custo da esotérica deste alvo por 2 rodadas. Então, ele aumenta o custo, né? Do chakra do alvo. E dispersa o escudo, status positivo e habilidade imune à interrupção. Infelizmente, eles não adicionaram o instantâneo. Isso é triste. É triste. Opa! Aí eu gostei. Eu já li ali instantâneo, já gostei daqui. O modo Y tem instantâneo, então de longe é o melhor já. De longe é o melhor. Ele causa dano e combo de 4 a toda a equipe inimiga, dispersando também seus escudos e status positivo. Cara... roubado. Além de acrescentar 40 de chakra ao custo da esotérica do alvo por 2 rodadas e causar repelimento. Habilidade imune à interrupção. A diferença aqui, pelo que eu tô vendo, é que a primeira, ela você consegue utilizar na primeira rodada, né? No turno 0 ali. A outra... não, a outra no segundo turno, mas que seja, instantâneo, cara. Instantâneo é o que há, então, tipo, adorei o Y mais 1. É incrível. Assim que tiver alguma gameplay de alguém utilizando ele, eu vou trazer aqui no canal. O ataque básico dele, ele absorve até 100 pontos de chakra, com grande chance de causar queda e confusão. Isso daqui é bom pra caralho, porque grande chance, né, a gente já imagina, tipo, 100%. O modo Y, ele ataca, absorve 40 pontos de chakra e remove a imunidade e status negativo até o fim da rodada, com chance de causar queda e confusão. Legal também, né? Ele remove status negativo, mas é... a imunidade a status negativo. Cara, ele remove a imunidade a status negativo? Cara, que roubado, mano. Não, eu gostei dessa. Essa daqui, com certeza. O Y tá ganhando. O modo Y já está ganhando comigo. Deixa eu ver aqui a perseguição dele. Lança ao realizar combo de 10, causa dano aumentado em 20% e recebe um ataque como extra. Olha que legal isso daqui, ó. Ganha um ataque como extra. E o dano aumentado, né? Daquela cabecinha que vai nos caras. Ó, o Rinnegan Universal. Enquanto esse ninja estiver em campo, todos os usuários de Rinnegan do seu campo se tornam imunes a status negativo enquanto tiverem um escudo. Além de suas históricas que terão ataque certeiro. Cara, que roubado isso! Cara, é... deixa eu ver, Rinnegan, é... não são tantos que tem Rinnegan atualmente, que tipo, é, façam parte do meta. Eu posso estar muito enganado, eu lembro do Jinchuriki Zedo, né? Tem o Minato Edo, acho que não tem Rinnegan. É, não tem muitos ninjas assim, mas os que tiverem, né, os que você estiver utilizando ali, eles vão estar imunes a status negativo enquanto eles tiverem um escudo e as esotéricas terão um ataque certeiro. Isso é roubado demais, mano. Imagina o Sasuke Hine Sharingan, né, dando ficando imune e tendo dano garantido. Roubado, eu gostei. Gostei mesmo. Mas aí você perde a perseguição, né? Você tá vendo aqui que você não tem a perseguição. Isso aqui é o modo mais passivo dele, né? Tipo, o modo defensivo dele de suporte.
Aquela perseguição do foguete, né, do canhão de braço. Persegue repelimento, causa queda e chamas, pode ser lançado duas vezes por rodada e ignora defesa e resistência parcialmente. Isso aqui é forte, mano. Esse negócio de reduzir resistência, né, ignorar no caso, lembra muito Madara Cúpula. Eu não sei, ele não tem, ele, comparado a Madara Cúpula, ele não tem tanto dano nessa esotérica, mas quem sabe ignorando defesa e resistência ele passa a ter um dano estilo Madara Cúpula. Nunca se sabe, mas o Nagato até agora tá me impressionando, feio. Ele persegue repelimento, causa queda de chamas e aumenta o resfriamento da esotérica do inimigo em uma rodada. Eu utilizaria ainda o de ignorar defesa e resistência. Eu acho mais interessante até o momento. Tá certo que a parte de dano garantido ali é legal também, né? Não sei agora. Nossa, mano, a perseguição do foguete aqui é legal. As duas são boas. E deixa eu ver o último, né? Antes da primeira ação da rodada, dispersa os status negativos de ninjas reanimados em seu campo e gera um escudo baseado em 25% da resistência deles. Baseado na resistência para estes, né, no caso, para os ninjas, resistência sua. Além de Nagato ficar imune a status negativo até o fim da rodada. Isso é legal, porque ele fica gerando o escudo, aí comba com aquela passiva do Rinnegan, de quem tiver escudo fica imune. Forte, bem roubado, bem forte. E o Nagato reflete qualquer status negativo direcionado a ele e se torna imune a dano puramente ninjutsu. Interessante, é uma vertigem aí, bem interessante, mas eu ainda usaria a de botar escudinho, mano. Imagina limpar e botar escudinho em todo mundo e deixar eles imunes a status negativo. É bem legal. Essa mecânica de ficar imune a status negativo com escudo veio do Naruto Mobile, né? Do Naruto OL Mobile, onde o Gaara, os dois Gaara, né? Tem alguns ninjas lá que precisa de escudo pra ficar imune a status negativo. Então é uma mecânica que tá migrando de lá pra cá. Então você vê que a galera tá ganhando imunidade agora com escudo. Da hora, gostei. Esse é o ninja que tá chegando agora na QQ, né? O ninja não, desculpa, o despertar. Então, vamos pra novidade do OL. O OL também tem coisa nova lá chegando. Começando aqui pelo Asuma. Olha esse Asuma, feio. O Asuma Lâminas. Ele tá com o nome de Andorinha, não sei lá das quantas. Olha que foda essa animação. E agradecer o Walter, né? O Walter postou a tradução dele. Eu vou pegar a tradução das habilidades aqui pra vocês. Aqui, ó, nós estamos no Discord oficial da comunidade de Naruto Online Mobile. Então, se você não participa, participa lá. Você vai ter acesso a todas as traduções que a galera faz, as dicas, os conselhos e as comps que o pessoal tá usando na arena e tal. O pessoal fala bastante coisa lá no chat, então fica ligado. E o Asuma Sarutobi, Andorinha Voadora, é a tradução que o nosso querido Walter Sean, agradecer ele aí, muito obrigado, Walter, como sempre, traduzindo a parada pra gente em primeira mão aqui da comunidade. A esotérica dele é a sequência de cortes. Causa 140% de dano, interrupção, repelimento e 10 hit. O negócio de 10 hit eu gosto, por causa do fato de você hoje em dia tá com comp de perseguição de hit, né? Com Sasori, a Tenten lá e tal, o Kakuzu. Então eu gosto de ninja que inicia hit, eu tô utilizando ultimamente o Neji. Então é interessante isso. Ele causa interrupção também, então lembra muito um Kankuro, né? Se por acaso o cara tentar ligar a esotérica, você consegue tentar parar ele. É um inimigo selecionado. Quando uma animação acontece, o dano aumenta em 30%. Ah tá, só interrompe o inimigo selecionado. Então não é lá grandes coisas. Tem que interromper a equipe inteira. Aqui a animação da esotérica dele. Muito bonita. Olha lá, ó. Caralho, muito foda, né? Da hora demais. O ataque básico dele, ele causa 70% de dano a todos os inimigos que estiverem na linha de frente, com chance de causar queda. Beleza. A perseguição, lâmina flutuante, persegue o inimigo com flutuação, causando 20% de dano e queda. Pode ser usado duas vezes por rodada, isso é legal. E a primeira passiva dele, peça-chave. Enquanto este ninja estiver em campo, quando há outro ninja na mesma linha horizontal deste ninja, horizontal é de cima, né? No início da rodada, o Asuma recebe um ataque como um extra, olha que legal. Isso é da hora, toda rodada é um ataque como um extra, se tiver alguém ali próximo. Gostei. É a passiva dele, orientador. Enquanto este ninja estiver em campo, os ninjas que estiverem na linha horizontal a este ninja receberão um ataque como um extra. Cara, isso é muito roubado, feio.
Olha lá, os ícones são provisórios, mas ele vai mudar conforme aparecer o ícone novo. Eu acho que esse já deve ser o ícone novo, não sei. Mas roubado bem forte. Esse é o Asuma Andorinha Voadora. É interessante montar uma compzinha de pé, né, com ele ali e tal. Ganhando ataque extra. Você imagina vários ninjas aí que tomam bastante benefício de ataque extra. Eu já imagino um Jiraiya batendo mais uma vez. Um Lee tomando benefício, um Kakashambu, um Kakuzu. Então tem diversos ninjas aí que tomam bastante benefício de ataque básico. E imagina aquelas comp de Ambu, cara. Puta merda. Aquelas comp de Yamato, né? Yamato Ambu com Kakashambu. Vai ser um crime aquelas comp na arena. Então o Yamato Ambu tá chegando. É, Yamato Ambu, desculpa, é o Asuma, né? Lâminas voadoras aí da Andorinha voadora. Tá chegando. E ele vai chegar num baú. É, ele vai ter o baúzinho dele. Ele vai ter um baúzinho novo lá, recrutamento e tal. Ele vai ter probabilidade aumentada. Vai ter eventos relacionados a ele pra você poder fazer e pegar. Estilo que teve do Sasuke. Então vai ter um baúzinho limitado aí pro Asuma. Eu com certeza vou pegar, né, mano? Porque Asuma Lâmina tá bem forte. E vai ter a parte de evento aqui, né? Esse evento aqui, ó, pra poder catar prêmio e tal. Teste de força do Asuma. Isso daqui é muito provável é ter que jogar com o Asuma normal para poder obter recompensa, tá ligado? Pacote de tempo limitado. Esse daqui é um pacotinho, aqueles pacotinhos que sempre vem, sabe, com fragmento dos ninjas que você pode comprar por cupom. Vai ter também esses pacotinhos à venda nas lojas. Vai ter pacote de refino, de selo e outros presentes aí. Vai ter uma nova moeda, eles vão estar adicionando uma nova moeda. Eles não. É, eu acredito que não vai ser aquele lingote travado e nem ser o lingote comum. É uma moeda nova que eles vão estar adicionando no jogo. Parece que com essa moeda, pelo que eu entendi aqui, lá no pagamento híbrido, quando o jogador não é suficiente para vincular os lingotes, né? Quando ele não tem lingote suficiente para comprar alguma coisa, ele pode utilizar esse cupom limitado para completar o pagamento. Então vai ser alguma moeda aí, olha lá, você pode comprar cartão mensal e comprar as paradinhas de selamento lá com desconto com essa moeda nova também. Então ela vai ser tipo um lingote paralelo, né? Com certeza é alguma moeda que você adquire jogando. Isso que é legal, né? Eu falo pra galera aí que o pessoal pode jogar o Naruto OL Mobile no Free, que eles sempre dão compensação. E tá aí uma compensação ótima, uma moeda nova no jogo, onde você vai poder utilizar ela para poder inteirar lingote, ou até quem sabe comprar sem lingote, comprar com ela mesmo, só de você estar tá jogando aí, catando ela. Então tem que esperar entrar essa moeda pra gente poder ver como que ela funciona. Vai ter uma otimização mensal do cartão lá de benefício, né? O cartão mensal. É, ele vai ser modificado para compra de cupom de tempo limitado. Essa cupom de tempo limitado deve ser essa moeda nova. Então eles vão estar modificando o cartão mensal para você comprar com essa moeda nova. Aí o preço de 498 cupom, você consegue um cartão pequeno que vai dar 50 lingote por dia. E você pode comprar um cartão grande, né? Por 1.260 cupons limitados e você vai receber 120 lingotes por dia. Então agora você vai poder comprar com essa moeda nova o pacote mensal, aquele cartão mensal. E caso você não tenha, né, essa moeda suficiente, como eles disseram aqui, você vai poder inteirar com o lingote ou vice-versa, sabe? Então legal, vai estar tá chegando aí, eu acredito que nessa semana já, né, já tenha ela. E eles falaram aqui que vão agradecer o pessoal por estar jogando o jogo e tal. E que dia 17 de junho vai ter bastante benefício toda semana. O pessoal vai ganhar 800 cupons na semana. Cupons de tempo limitado, né? Vale ressaltar. Vai ter bagulho de privilégio de lingote. Com certeza vai ser alguma compensação por lingote. É, esboço está chegando. Esse daqui, se não me engano, é algum ninja novo, algum carinha novo que tá chegando aí. Vão dar fragmentos dele. Vai ter pacotinho de Thanksgiving, né? São de graça. Vai ter vários prêmiozinhos lá. É, cinco gerações de Ruling. Eu queria, não sei quem que é os cinco gerações de Ruling. Não sei que ninja que é, quem que é. Mas vão estar dando como compensação aí no dia 17 de junho. É, a partir das 5 horas. Então, aguardar. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Essas foram as novidades. Então, Nagato despertado, Asuma Lâminas chegando. Eu vou pegar com certeza. E se por acaso eu ver algum Nagatinho moscando lá na QQ, ou quem sabe, né? A gente pode jogar na conta do Eric lá e despertar se ele tiver um Nagato na conta dele. E a gente brinca com o Nagato.
Beleza? Então, tamo junto, rapaziada. É nóis. Até o próximo vídeo.